Conta-se que Zé era um homem tranquilo, de riso fácil, como muitos homens que encontramos por aí. E Zé, sempre que passava na frente de uma igreja e ela estava aberta, entrava, parava diante da imagem de Jesus e dizia: "Oi, Jesus, sou eu, Zé." Ficava ali, parado, refletindo diante da imagem de Jesus. Meditava e em seguida saía para os seus afazeres diários. Isso ocorreu anos e anos a fio. Certa vez, Zé adoeceu e teve que passar uma noite no hospital. Já tarde da noite, quando reinava aquele silêncio que só hospital tem, Zé estava sonolento, mas conseguiu ver um homem entrando no seu quarto, chegando até perto da sua cama e dizendo: "Oi, Zé, sou eu, Jesus."